Na sessão plenária desta segunda-feira, 6 de junho de 2016, seis projetos estavam na ordem do dia. O item número 1, terceira discussão de autoria do deputado Paranhos. Insere no calendário oficial de eventos do Estado do Paraná a Nipofest, a ser realizada bienalmente no mês de abril no município de Cascavel. Projeto aprovado com 47 votos. O item número 2, segunda discussão de autoria do deputado Thiago Amaral. Denomina o trevo da rodovia PR-461 no município de Lobato, que dá acesso aos municípios de Flórida e Santa Fé, de Rosa Egeia Costa Rodrigues. Projeto aprovado com 44 votos. O item número 3, segunda discussão de autoria da deputada Cláudia Pereira. Altera a lei número 10.397, de 2 de agosto de 93, de concessão de título de utilidade pública. Projeto aprovado com 39 votos. O item número 4, segunda discussão de autoria do deputado Ademar Traiano. Concessão de título de utilidade pública à Mão Amiga, Grupo Beltronense de Prevenção ao Câncer. Com sede e fórum no município de Francisco Beltrão. Projeto aprovado com 41 votos. O item número 5, segunda discussão de autoria da Comissão Executiva, instituição do regimento interno da Assembleia Legislativa e adoção de outras providências. Esse projeto recebeu um requerimento de retirada por duas sessões. E o último item, item 6, segunda discussão de autoria da Comissão de Tomada de Contas, aprovação da prestação de contas das despesas dos senhores deputados referente ao mês de março de 2016. Projeto aprovado com 37 votos. Estes os seis itens presentes na ordem do dia desta segunda-feira. Uma nova sessão está marcada para esta terça-feira, no horário regimental, às 14h30. A ordem do dia completa pode ser conferida no site alep.pr.gov.br.